5 atitudes que você deverá parar hoje se você está cometendo ele. A primeira atitude, e a das principais, que na minha opinião é a que mais influencia na sua vida, é que você pare de andar com as pessoas erradas. Sabe aquela pessoa que você não consegue ficar perto dela? Aquela pessoa que toda hora reclama? Aquela pessoa que passa uma negatividade pra você? Essa é um dos exemplos de pessoas que você deverá manter distância dela. Esse tipo de pessoa acaba sugando as suas energias. Então, o dia que você estiver bem, ela tem a capacidade de fazer o seu dia piorar. Muitas das vezes, existem pessoas que você não deveria andar, mas também que não são tóxicas. Pode ser, por exemplo, aquela pessoa que pensa diferente de você. Então, muitas vezes, você vai achar pessoas que pensam diferente de você e que você não deveria andar constantemente com ela. Porque existe aquela frase que fala que você é a média das 5 pessoas que você anda constantemente. Olha, até entendo que existem pessoas que é da família e você não tem como excluir da sua vida. Mas você pode manter um pouco de distância e não ficar tão perto dela. A segunda coisa que você deverá fazer é parar de fugir dos seus problemas. Um bom empreendedor não foge dos seus problemas, mas ele acha soluções. Aquela pessoa que foge toda hora dos seus problemas, essa não consegue evoluir na sua vida. Eu tenho diversas pessoas que comentam aqui nos meus vídeos, diversas pessoas que vêm falar comigo no WhatsApp e constantemente elas estão reclamando da vida. E aí eu pergunto constantemente para ela, tá, e aí, o que você pode fazer sobre isso para você resolver esse problema? Muitas vezes elas acabam reclamando mais ainda. Então esse tipo de pessoa você tem que manter também distância. Então se você queira ganhar dinheiro ou você queira conquistar sua liberdade financeira, você tem que se tornar uma pessoa que tem que parar de fugir dos seus problemas, mas sim arranjar soluções para ela. A terceira coisa que você tem que parar é que você pare de colocar as necessidades de outras pessoas na frente das suas. Eu não estou falando para você ser egoísta. Não estou falando que você, ao ver uma pessoa que está lá no penhasco pedindo sua ajuda para você salvar ela, você vai deixar ela cair e falar porque você não quer perder tempo com isso? É claro que não. Não é desse jeito que eu estou falando. Na verdade, existem algumas coisas que acontecem, por exemplo, aqui na minha casa, ou até mesmo, existem algumas coisas que acontecem aqui no meu escritório. Eu tô aqui trabalhando aqui no escritório e algumas pessoas acabam pedindo para fazer algumas coisas para elas. E eu falo não para elas porque eu tô priorizando algumas coisas no meu trabalho e assim quando eu tiver um tempo para fazer para elas, seja da minha família ou seja de alguma outra pessoa que pede, eu faço depois, quando tiver tempo, quando tiver disponibilidade. Então seja egoísta com suas prioridades. Porque, por exemplo, se a sua vida financeira não está bem, por que você vai querer ajudar outras pessoas a conquistar sua liberdade financeira ou ganhar dinheiro ou melhorar sua vida financeira? Não tem nexo isso. Então primeiro você tem que priorizar as suas necessidades e assim você depois, quando você estabilizar ou você se achar dentro do seu mercado ou no empreendedorismo, você começar a ganhar dinheiro, aí sim você começa a pensar em ajudar as outras pessoas. Mas o foco é que você tenha prioridade nos seus negócios. A quarta coisa que você tem que parar é que você pare com medo do erro. Muitas vezes você vai ter medo desse erro. O erro é inevitável. Muitas coisas que eu comecei no empreendedorismo, eu errei muito, mas muito mesmo. Mas eu não tive medo de errar. Eu não tive medo de continuar, de ser ousado em fazer algumas coisas. E é por isso que eu conquistei a minha liberdade financeira. Muitos dos empreendedores de sucesso, eles erram muito, mas também eles não têm medo de errar. E é assim que muitos deles conseguem conquistar a sua liberdade financeira, mas também ganhar muito dinheiro com o empreendedorismo. Então você, se você tem medo de errar, se você tem medo de começar por causa do erro, das coisas que podem acontecer no seu negócio, pare imediatamente e coloque em prática hoje o que você tem que fazer. Claro que temos que aprender com os erros, mas repetir o erro, aí sim é burrice. A quinta coisa que você tem que parar, eu acho que é uma das piores que eu vejo, é que a pessoa começa a ficar se vitimizando. Então pare de ficar vitimizando. Muitas delas não param de ficar reclamando, falando que a vida é injusta com ela. A vida não deve nada para você. Na verdade, se você estagnar, se você ficar parado, ela vai te cobrar muito e o valor dela é muito alto. Não estou falando que você não tem o direito de ficar triste. Muitas vezes eu me peguei em momentos tristes. Por exemplo, eu estava lá trabalhando de madrugada e eu me peguei e falei, poxa, esse negócio não está dando certo. Eu peguei triste, mas eu não me vitimizei. Muitas pessoas abraçam a causa de ficar vitimizando os seus problemas, os problemas da vida. Mas muitas vezes você tem que falar e dar um basta nisso, porque vitimizar não vai resolver seus problemas. O grande problema das pessoas que não crescem na vida é porque ela vive se vitimizando.
Eu conheço diversas pessoas fazendo isso e eu acho que, na minha opinião, essa é uma das piores coisas que um ser humano pode fazer. É ficar criando e ficar fazendo de vítima da sociedade, da vida ou algo do tipo. Então pare imediatamente se você é uma das pessoas que fica se vitimizando. Esse é uma das dicas que eu posso mais bater firme, porque essa é uma das coisas que praticamente eu tenho nojo de pessoas que fazem isso, porque são pessoas que não querem melhorar, são pessoas que não querem crescer na vida. Então, se você é uma dessas pessoas, pare imediatamente e corra atrás dos seus sonhos. Pare de vitimizar e coloque em ação o que você tem no papel. E se esse vídeo fez sentido pra você, compartilhe o máximo possível com a maioria das pessoas aí que você conhece no seu redor. Porque assim, quem sabe você não ajude uma vida pra parar com todas essas coisas aí, dessas 5 dicas aí que eu falei pra vocês, e assim ela possa mudar de vida. E quem sabe também você não é uma dessas pessoas que eu já fui um dia, mas eu parei também. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like também, que assim eu vou saber que você gostou desse tipo de conteúdo. E assim poderei criar mais conteúdos como esse, porque eu sei quantos tipos de like deu aqui nesse vídeo. Então eu fico por aqui, um forte abraço, Diogo Mitsuda, fico com Deus, tchau, tchau!